Ah, bora lá, quizinho. Vai precisar atenção no quiz, né? Gravando agora. O mestre na Zoom. As regras são sempre, igual da outra vez. Blá, blá. Qual é a pergunta? Primeira pergunta. É da pergunta, senhor. Vou levar a descer? Acho que ele vai descer. Ih, acho que ele vai descer, hein? Três partes é, né? Tem a cabeça, as patas. Três partes. Lazentos é o Greymon, né? Então, três partes. Yes! Próxima pergunta. Mas não é o primeiro personagem que você encontra ao chegar em Ralpha? Não? Aina. Aina is the first. Infelizmente. Sekai. Próxima pergunta. Ah, eu sou a história dos quintutos e descubra o bagulho. Uma foda é que desce mó rápido o tempo, né? E uma. Mary Aurora. Kuka Orzoredera. Cuca! Cadê o Cuca? O Cuca não é o verde, velho. Pera, não é o Cuca? Não tem a opção do Cuca, mano. Então, né? Vou chutar, mano. Não dá tempo de ler, mano. O inglês não é tão bom assim, não. Sério, pra ler tão rápido, não, velho. Foi chute, mano. Foi chute, foi chute. Não dá tempo, não, de ler e raciocinar a pergunta aqui, não, velho. O inglês não é tão bom, não, mano. A pergunta Taivas, Taivas é o azul, né? Verde é o Yuma, vermelho. Não, vermelho, né? Taivas é o Ranger vermelho, né? Blue é o da Katana, né? É, mano, lá também. Lembrei, mano. Lembrei, lembrei, lembrei. O Ranger azul da Katana. Qual diminuiu do com de PP? Performa. Ela não performa, né? Performa uma ótima pista pra Dual Blades, né?
e quiser buildar unit com fixa na próxima semana, né? Pra dar o Blade, eu recomendo performa, tá? Agora, última pergunta. Onde no mundo estamos? Sei se é West. Ah, tá, tem a imagem ali, né? Peraí. Vamos dar uma hora pra carregar o bagulho, velho. É o Hold. Doidinho pra carregar o mapa, mano. É ali onde tem os Stellar Fragments. Achei que eles perguntam onde nós estamos, era o cenário onde nós estamos mesmo. Não achei que. Não tava vendo a telinha mostrando o lugar não. Não tinha reparado na telinha. Peraí. Pelo menos esse quiz aqui não tem pergunta de matemática, né, mano? Se não tem matemática envolvida, já ajuda bastante, né? Ó. Pô, a classe Fighter é a única que não tem uma subespecial. Como assim subespecial, senhor? Dependendo do que você quer dizer com subespecial, mano. Tá bonito. Oi, de base. Deu drop. Nossa, errei tudo, né? Tiquetezinho. Pô, dropa, mano, dropa muito death nessa limitation aqui, velho. Quem quer fazer um tipo duelo aí, mano, aproveita a limitation, mano. Não dá pra reclamar que o drop de death dela tá bom pra caralho, velho. Tô pondo 4 death aqui, assim, mano. Top, né?